Oi pessoal, tudo bem com vocês? Gente, eu já vim falar para vocês sobre a semente de abóbora. Muitas vezes a gente acaba jogando fora a nossa semente de abóbora e realmente a semente de abóbora ajuda muito na nossa saúde, é maravilhosa e eu vou falar para vocês que eu estou comprando semente de abóbora já descascada, sem aquela pelezinha, né? É muito bom, eu tô amando comer assim. Eu sempre comprava com casquinha e aí tirava casquinha, eu comia com casquinha mesmo, mas falar a verdade para vocês, eu não gosto de comer a semente de abóbora com aquela casquinha que ela tem. E agora a gente encontra, já faz um tempo, né? A gente consegue encontrar ela descascada, sem aquela pelezinha, aquela casquinha, e é maravilhosa. A semente de abóbora, ela traz muitos, mas muitos benefícios para nossa saúde. Ela é riquíssima em zinco, ela ajuda no nosso intestino, a regular o nosso intestino, ela tem muitas vitaminas, ela é maravilhosa. Quando a gente assim era criança, antigamente, né? Quem é mais jovem não lembra, mas os pais da gente fazia, né? A gente comer semente de abóbora sempre para não ter vermes, esses parasitas que atrapalhavam e atrapalham tanto a vida das crianças, né? Então, na minha casa, eu não lembro de ter tomado remédio para vermes, assim, nunca. A gente usava só coisas naturais. E a semente de abóbora era uma delas. E eu gosto muito de semente de abóbora, porque além de ela ser muito boa, mas muito boa mesmo, para o intestino, né, e também para os parasitas, para eliminar os parasitas, ela tem um zinco que é maravilhoso e ela é riquíssima em zinco. Ela não tem só zinco, ela tem outras vitaminas também, que vocês podem dar uma olhadinha no YouTube, aqui no YouTube também, no Google, vocês vão encontrar assim maravilhas da semente de abóbora e ela ajuda demais, ela regula o nosso intestino. Ela é muito, muito boa para o nosso trato intestinal, sabe? Maravilhosa a semente de abóbora. Então eu vim aqui dar essa dica para vocês. Ela também contém triptofano, ela é maravilhosa. Muitas pessoas dizem que quando a gente come semente de abóbora, a gente fica feliz porque ela tem muito zinco, tem muito triptofano e ela é maravilhosa. E eu vim aqui dar essa dica para vocês. Podem comer semente de abóbora, gente, vocês vão amar. E também tem pessoas que dizem que emagrece, mas não é comprovado isso, que a semente de abóbora emagrece. Mas ela é menos calórica do que um amendoim, do que uma outra. Um amendoim, uma castanha, que é muito bom a castanha também para a saúde, mas ela não é tão calórica. Então, tipo assim, você vai assistir um filme, troca o amendoim pela semente de abóbora. Tem semente de abóbora com sal, já que já vende ela com salzinho descascada, com casquinha, tem de todo jeito, você encontra, é maravilhosa. Eu prefiro ela sem a casquinha. E você coloca um salzinho, dá uma torradinha nela, fica maravilhosa, sem sal mesmo. A gente aqui come de qualquer jeito aqui em casa. E todo mundo ama. Eu não venço comprar semente de abóbora. Compro, acabou, compro mais, porque todo mundo aqui em casa ama e a saúde agradece muito. E é isso, gente. Essa foi minha dica de hoje, a semente de abóbora. Indico super para vocês. É muito bom para a pele também. Ela ajuda de dentro para fora, gente. Ela é maravilhosa. E eu não vou falar para vocês aqui todas as vitaminas que ela contém. Dá uma pesquisadinha para vocês verem bem rápido aqui. Dá um Google bem rapidinho que vocês vão ver que ela é maravilhosa. E é isso, gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Como eu falo para vocês, se gostaram, dá um joinha. Essa dica super rápida que vim dar para vocês. E até o próximo vídeo. Fiquem todos com Deus. Tchau, tchau.